O LTV Notícias de hoje fica por aqui e antes de nós encerrarmos, a Líder TV e o Líder Notícias têm uma homenagem especial a todas as mulheres. Afinal, domingo comemora-se o Dia Internacional da Mulher. Então a todas vocês, fique o nosso carinho, o nosso abraço e a nossa homenagem. Uma boa noite a todos, fiquem todos com Deus, paz e bem, e nós nos vemos na segunda-feira. Tchau! Somos mulheres. Mulher que, nascida do ventre materno, perpetua tua raça, teu credo, tua língua, tua estrutura. Força motriz que impulsiona pelo progresso de tudo isso aqui. Os primeiros passos embargados pelos tropeços até se firmar. Primeiras palavras para nomear a fome e a dor que sente. Nascidas de mães amigas ou ausentes, permitiu-se ser gerada e crescer. Cresceu no tamanho e na expressão. Filhas de mulheres guerreiras, amordaçadas gritando socorro. Humilhadas, traficadas, trancadas em porões de desespero. Ousadas, queimaram bem mais que uma peça do vestuário. Lotaram fábricas não pelo dinheiro, mas pelo direito de sobreviverem. Não era o voto que importava, era o respeito. Era a liberdade de seguir seu próprio desejo. Um seio à mostra para mostrar que sentimos amor dentro do peito. Ainda cabe a nós a perpetuação da nossa espécie. O lombo ferido da chibata ainda dói na mulata. Dói a carne da negra e da branca que apanha em casa. Seja grito ou tapa. Assediadas no trabalho. Sangramos todo mês a troco de nada. Lotamos cadeiras nas universidades. Pesquisadoras, cientistas, doutoras. Estamos na liderança de grandes empresas. Somos esperadas em casa para pôr o jantar na mesa. Limpamos o chão, lavamos banheiro, levamos o lixo para fora, de barraco e de mansão. Educamos nossos filhos e decidimos quando não tê-los. Pegamos a estrada, pegamos na enxada. Advogadas, médicas, dentistas, engenheiras. Escritoras, fisioterapeutas, psicólogas, enfermeiras. Terapeutas onde algo não vai bem. É a mão curandeira herdada de nossas ancestrais. Ensinamos tantos a ir além do que já sabem. Somos nós, mulheres à frente do tempo, reagindo a ele na vaidade. De braços fortes por tudo que julgamos sagrado. O berço da terra fértil, somos nós, mulheres.